E aí, pessoal, tudo bem? Hoje, mais uma vez, eu vou falar sobre tingimento de penas. O outro vídeo que eu fiz o tingimento com essa anilina aqui do supermercado, anilina comestível. E aí é o seguinte, tem muitas dúvidas, muitas pessoas me perguntando sobre se dá certo com tinta de tecido, se dá certo com tinta de artesanato. Então, pessoal, vocês têm que testar, porque particularmente eu não gosto muito de utilizar essas penas tingidas, ó. Assim, aqui tá roxo, mas na câmera tá parecendo mais azulado. Esse aqui até que eu uso quando é um filtro pequeno, né, do tipo chaveirinho. Mas eu prefiro trabalhar com pena natural. Eu vou mostrar aqui algumas coisas que eu fiz. Por exemplo, essa pena aqui, ó, eu tingi com o que eu vou demonstrar aqui para vocês. Sabe quando você está fazendo a pintura e aí você vai batendo o pincel na água e essa água vai ficando com a coloração da tinta mais fraca? Eu simplesmente mergulhei a tinta aqui dentro e pronto. Só que ela não foi testada como deveria. Por exemplo, uma peça que fica exposta, que toma sol, provavelmente ela vai desbotar. Nos comentários dos vídeos, que é muito importante vocês darem uma olhada, tem dicas preciosas lá. De, por exemplo, pessoas que usaram tinta para fazer tingimento em floral, entendeu? Normalmente utiliza-se também do álcool para dar um reforço nessa tinta. Então são várias as técnicas e é interessante vocês testarem, porque como eu não faço isso constantemente, então eu não vou poder responder as dúvidas, tá? Então é o seguinte, na verdade aqui eu quero tingir essa palha aqui, ó. Então, que eu vou tentar fazer. Eu já testei tinta de artesanato ou tinta de tecido, ela misturada com o álcool não dá certo, entendeu? Então, vocês precisam testando aí para ver o que, que vocês conseguem. Eu quero fazer um filtro dos sonhos com palha, mas eu quero essa palha tingida. Então eu também não quero comprar muita coisa, porque vai ser um filtro só, entendeu? E é teste, né? Aí eu faço essa aguinha aqui, ó. Agora diluído, talvez se você colocar o álcool, dê mais certo. Mas eu nem quero fazer isso também. Então o que eu vou fazer, ó? Uma coisa bem simples, vou colocar a palha aqui dentro, mergulhar a palha aqui dentro e deixar por um tempo. Por um tempo, umas horas, né? Aqui tem aproximadamente 250 ml de água para mais ou menos uma xícara de café de tinta. Bom, pessoal, não estava dando certo aí com essa tinta. Aí eu coloquei um tom de verde mais forte aqui, ó. Tava usando esse aqui. Coloquei esse aqui. Tá, é tinta de artesanato, não é tinta de tecido. Coloquei um pouquinho de álcool. E agora acredito que vai pegar, principalmente na palha. Olha nessa pena aqui, ó. Como rapidinho a gente já consegue uma tonalização. Mas eu vou deixar de molho aqui pra fixar bem a cor. Vamos ver o resultado. E eu coloquei um pouquinho de álcool também, tá? Álcool comum, ó, álcool... Quanto aqui? 46%. Coloquei uma tampinha de álcool, tá? Vamos ver o resultado. Bom, pessoal, depois de umas 2 horas mais ou menos, eu tirei a pena e a palha de molho aqui da minha tinta. E a pena não pegou tão bem não, ó, tá vendo? Ficou meio desbotado. Dá pra usar também. Dá um resultado até que bacana, né? Mas se você for mais minucioso, aí é preciso ou deixar mais tempo de molho ou utilizar dos outros métodos que eu falei. Vamos dar uma olhada aqui na palha, ó. Tá vendo como ela ficou um pouquinho mais clara também? Então, eu dei essas duas opções de tinta, né? Depois eu escureci um pouco mais. É a que eu utilizei da tinta verde musgo. Então,
a gente sabe que diluindo essa tinta aqui, a tonalidade fica assim, mas o resultado é outro. Ele vai, né, a tendência é clarear. Então, se você quiser um pouco mais forte, você tem que deixar a solução aqui bem mais forte. É, eu vou aproveitar e mandar um salve aí pro pessoal que tem me pedido aí nos comentários dos vídeos. E eu vou fazer tudo nesse vídeo aqui, ó. Então, é o Felipe dos Filtros dos Sonhos, Juan Carlos, Brian Dias, o Danilo Neves, lá de Juazeiro do Norte, e o Vinícius, lá de Caçapava. Beleza, então, pessoal? Valeu, até o próximo vídeo e continua assistindo.